Então, ontem, quando eu cheguei da academia, eu basicamente tomei banho, comi e dormi, tá? Foi isso que aconteceu. E aí, eu queria mostrar algumas coisas que eu comprei numa loja de 1,99, basicamente, que é uma loja de 1 dólar. E também alguns livros que eu comprei esse final de semana que eu quero muito ler. E assim, é isso. Deveria ter comprado? Talvez não, mas comprei. E a vida é isso, a vida do adulto, né? E aí na loja de 1,99 eu comprei essa máscara para o pé, porque eu tô ficando velho e meu pé tá ficando craquento. E aí eu acabei comprando essa máscara pra ver qual é. Foi baratinho, acho que foi 2 dólares, alguma coisa assim, da Aveeno, que é uma marca muito famosa de hidratantes e coisas assim. Então vou botar mais tarde pra gente ver como funciona. E comprei também um conjuntinho de esmalte bonitinho, olha que gracinha como são. E foi 3 dólares, muito barato. Vieram 8, ou não, 6. 6 esmaltezinhos. Vamos ver a qualidade, né? Que a qualidade pode ser duvidosa, mas é isso que a gente tem. Vou usar até acabar, porque esmalte aqui é muito caro. E aí, comprei alguns livros. Comprei 4 livros. Eu comprei esse daqui, que é o primeiro livro da série Noivos do Inverno, se eu não me engano esse é o título. E a gente vai ter a história aqui da Ofélia, que não se importa com a sua aparência, só que ela é prometida a casamento a um herdeiro, e a gente vai ver a história se desenvolver. Eu não sei muito bem sobre a história, eu tô muito curiosa, são 3 livros, se eu não me engano é uma trilogia, e eu comprei o primeiro. Na verdade, eu nem ia comprar o primeiro, porque eu queria pegar na biblioteca, só que tava emprestado, eu queria começar a ler esse mês, então eu acabei comprando, e a gente vai ver. Se for bom, eu compro os outros 2. Se você já leu, me conta aqui nos comentários se você gostou, não gostou, quais são os seus pensamentos, tá bom? O segundo livro que eu comprei é um livro que eu estou namorando há bastante tempo, que é Os 100 Anos de Lene e Margot. E aqui a gente vai conhecer a Lene, que é uma menina de 17 anos, e ela tá ali no hospital porque aparentemente ela tem algo irreversível. E ela vai pra capela, conhece o padre, e o padre aconselha que ela faça arte terapêutica, onde ela conhece a Margot, uma senhorinha de 83 anos, e elas juntas acabam completando ali 100 anos. E elas querem fazer uma exposição com 100 artes, celebrando essas memórias que elas têm. Então, assim, essa capa é muito bonita, muito, muito, muito bonita. A do Brasil é bonita também, mas essa daqui eu achei maravilhosa e tô muito curiosa pra começar a ler. E vai ser leitura do Catarse também. Se você não conhece o Catarse, o link vai estar aqui no box de descrição pra você, tá? O outro livro que eu comprei foi um livro que eu comprei porque eu li um outro livro da autora, que é a Sayaka Murata, que é o Querida Combine, e quis comprar esse outro livro aqui dela. E nesse livro a gente vai ter uma história que vai falar sobre sonhos da infância, a questão de se tornar adulto e tudo mais. E eu só sei que aqui a gente tem uma personagem que tem um bichinho de pelúcia, que é esse porco-espinho aqui, bonitinho, fofinho, cuti-cuti. E é isso. E eu acho a capa maravilhosa. E eu estava até conversando com a menina da livraria que eu fui comprar. E ela falou, cara, esse livro é o meu favorito. Eu falei, bom, espero que seja o meu também. Eu gostei muito de Querida Combine. Ela falou, gostei muito também de Querida Combine. Então é isso. Comprei e tá aqui. E por último, mas não menos importante, eu comprei The Atlas Six, que é um livro que vai ser lançado pela Intrínseca no Brasil. E aqui a gente tem meio que uma competição dos melhores mágicos, que se eles foram convidados, ou enfim, eles vão receber glória, dinheiro, e artes, enfim, muitas coisas. Eu não sei exatamente como é a história, mas eu tô bem curiosa porque eu vi muita gente falando super bem e comprei. E é isso, espero gostar, né? E assim, hoje eu não tenho muita coisa pra fazer. Na verdade, eu tô trabalhando aqui e eu tive um intervalinho agora, então eu acho que eu vou continuar a leitura de The House in the Cerulean Sea. E ontem, na academia, eu li umas 30 páginas e já tava achando divertido. Então, vou continuar a leitura enquanto eu tenho esse tempo livre e a gente vai ver o que eu estou achando. E vou contando pra vocês também, porque eu ainda tenho coisa para editar, e é isso. Acabei de trabalhar agora e eu vou arrumar as coisas para começar a live. E hoje eu não tô na vibe de ler, porque tem umas coisas do trabalho que, sabe, quando a cabeça tá cheia, aí eu quero estudar, na verdade. Vou continuar aqui estudando pra ficar rica, né? E aí eu vou continuar estudando, porque no sábado eu li Os Miseráveis e também dei continuidade à leitura conjunta que a gente tem de Doutor Zhivago. E eu sei que se eu for ler Doutor Zhivago hoje, a minha cabeça não vai absorver nada, porque eu gosto de
pesquisar as coisas. E Doutor Divago é aquela história que tem entrelinhas, né? Tem muitas questões históricas acontecendo. Então, hoje eu vou estudar, porque são coisas que estão meio frescas na minha cabeça. E amanhã eu volto a ler Doutor Divago. Hoje não teremos mais leitura, só talvez a The House in the Cerulean Sea. Mas assim, não sei. Vamos ver como é que vai ser até o final do dia. Eu queria tentar terminar o livro nesse vlog, mas eu acho que eu não vou, não. Eu acho que eu vou fazer um vlog onde a gente tem uma continuidade, sabe? O moço acabou de me levar pra casa. Mas eu acho que vai ser um livro que eu vou gostar muito. Como eu disse, eu tava ali nas páginas, sei lá, 30, 40, alguma coisa. É uma história que eu já tô gostando bastante. Basicamente, a gente tem um orfanato onde tem crianças que vão trazer o apocalipse. E é isso. E agora eu vou me arrumar. Preciso tomar um banho rápido, arrumar a bagunça que tá ali, dos livros que eu te mostrei mais cedo. E vamos pra live.